Apocalipse capítulo 1, é, versículo 1 ao versículo 20. O título, o autor e o assunto do livro é Dedicatória às Sete Igrejas da Ásia, a visão de Jesus glorificado. Revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos. As coisas que em breve devem acontecer, e que ele, enviando por intermédio do seu anjo, notificou ao seu servo João, o qual atestou a palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo quanto a tudo que viu. Bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escrita, pois o tempo está próximo. João, as sete igrejas que se encontram na Ásia, graça e paz a vós outros da parte daquele que é, que era e que há de vir, da parte dos sete espíritos que se acham diante do seu trono, e da parte de Jesus Cristo, a fiel testemunha, o primogênito dos mortos e o soberano dos reis da terra. Aquele que nos ama, e pelo seu sangue nos libertou dos nossos pecados e nos constituiu o reino, sacerdotes, para o seu Deus e Pai, a Ele a glória e o domínio pelo século dos séculos. Amém. Eis que vem com as nuvens, e todo olho verá. Até quantos o traspassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Certamente, Amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor, Deus, aquele que é, que era e que adivinha o Todo-Poderoso. Eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, Achei-me na ilha chamada Patmos, por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Achei-me em Espírito no dia do Senhor, e ouvi por detrás de mim grande voz como de trombeta, dizendo: O que veis, escreve em livro, e manda às sete igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Teatira. Sardes, Filadélfia e lá a Odisseia. Voltei-me para ver quem falava comigo e voltado vi sete candeeiros de ouro e no meio dos candeeiros um semelhante a filho do, de homem, com vertes talares e cingido à altura do peito com uma cinta de ouro. A sua cabeça e cabelos eram brancos como alva-lã como neve, os olhos, como chama de fogo, os pés, semelhante ao bronze polido, como que refinado numa fornalha, a voz, como voz de muitas águas. Tinha na mão direita sete estrelas e da boca saía-lhe uma afiada espada de dois gumes. O seu rosto brilhava como o sol na sua força. Quando vi, Caí a seus pés como morto, porém ele pôs sobre a mão direita, dizendo, Não temas, eu sou o primeiro e o último, e aquele que vive. Estive morto, mas eis que estou vivo pelos séculos dos séculos, e tenho as chaves da morte e do inferno. Escreve, pois, as coisas que viste, e as que são, e as que hão de acontecer depois destas. Quanto ao mistério das sete estrelas que viste na minha mão direita, e aos sete candeeiros de ouro, as sete estrelas são os anjos das sete igrejas, e os sete candeeiros são as sete igrejas. Amém, que Deus abençoe, e até o próximo vídeo.